seja muito bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências. Aqui você terá uma nova visão do mundo que foi escondido de nós. Um plano estendido e não rotativo criado pelo Criador e não por uma explosão. A Terra Plana. Se inscreva agora mesmo no canal. Já deixe seu like. Embarque você também nessa aventura. Olá, meus amigos, bom dia, Ale aqui. Galera, olha só que legal isso aqui, tá? Eu tô aqui no mapa, daí tá aqui Nova Zelândia. Daí a gente vem aqui em Auckland. E a gente chega aqui numa cidadezinha que se chama... tá aqui ela aqui, ó. Mairange Bay, tá? Grava esse nome aí, Mairange Bay. Certo? Mairange Bay, uma cidadezinha litorânea. E daí a gente procura uma outra ilha aqui, ó. Tem várias ilhas aqui, ó. Nova Zelândia cheia de ilha, né? Daí olha só, tem a ilha Rakino Island, tem a outra ilha aqui, ó. A Tiritiri Island, Parque Regional Shakespeare, né? Mas daí a gente quer uma outra ilha que fica bem mais longe. A gente puxa, puxa. Calma aí, pessoal, que é bem longe, tá? Aqui, ó. Olha só. Barrier Island. Tá? Pra você ter uma ideia da distância que é isso aqui, meus amigos, daqui de Mairange Bay até lá vai dar mais de 80 quilômetros. Então a gente vai marcar aqui. Vamos marcar aqui, bem na beiradinha aqui, ó. Bem na... Aí. Daí a gente faz assim, ó. Medir distância. E a gente volta lá. Lá em Barrier Island. Colocar no meio aqui das montanhas aqui, ó. Vamos pegar essa montanha aqui. Então, 80 quilômetros, tá? Mais um pouquinho ainda, né? 82 quilômetros. Mas vamos marcar 80 quilômetros, tá? Pra gente conseguir mensurar essa distância aqui, galera, é legal a gente fazer assim, ó. Aí, da sua casa, você imagina um lugar a 80 quilômetros de distância. Provavelmente vai dar em outra cidade, em outro município, né? Aí da sua casa, 80 quilômetros, né? Vai dar em outro município, em outra cidade aí, né? É bem longe, né? Então, pra atravessar nada aqui é meio que impossível. Então, beleza, né? Pra você ter uma ideia, tá? No globo, galera, ficaria um paredão de água. Ficaria aqui... uma montanha de água, né? Uma curvatura de água entre esses dois pontos de mais de meio quilômetro. Ó, a gente vem aqui para a tabela de curvatura. Essa aqui, galera, é a tabela de curvatura correta, beleza? Sabe essa tabelinha de curvatura que os globalistas usam aí para defender o globinho deles? Essa aí que rola na internet, está errada? Exatamente, tá? Por que que está errada? Porque é o seguinte, ó, vamos usar esse globinho aqui imaginário, né? Aliás, todos são imaginários, mas tudo bem, vocês entenderam, né? Daí vamos imaginar aqui assim, ó. Tem um observador aqui. Ele quer calcular 80 km de distância, tá? Tudo bem. Tem um grau de curvatura aqui, né? Beleza. Só que imagina ele quer medir uma distância mais longa ainda. Vamos colocar aqui. Você notou algo aqui? Que a inclinação, conforme... a distância, ela vai ficando mais íngreme. A declinação, aliás, né? Ela vai ficando mais íngreme, mais íngreme, mais íngreme. Então você não pode, tipo, colocar quilometragem, né? Você coloca ali, você estabelece a cada 100 km um grau de curvatura. Não, você não pode estabelecer isso. Porque está errado. Porque quanto mais longe, mais íngreme fica a descida. Olha só, aqui há uma declinação. Depois aqui continua a descida. Continua. Olha só, aqui já está tipo para o observador que está aqui, a ladeira aqui, ó, já está na vertical aqui. Você entendeu? Cada vez vai ficando mais acentuada a curvatura. Cada vez mais acentuada.
Então você não pode padronizar no globo as distâncias e estabelecer um grau de curvatura. Você não pode fazer isso, porque está errado. Porque, como eu falei, quanto mais distância, mais acentuada fica a curvatura, certo? Então aquela tabela está errada. Então a tabela correta é essa aqui. Essa aqui foi feita por um engenheiro, tá? Então olha só, 80 quilômetros. Olha aqui, ó, distância em quilômetros, distância, curvatura em quilômetros. Distância em quilômetros, curvatura em quilômetros. Aí pegamos aqui, ó, 80 quilômetros, 80 quilômetros. Temos mais aí de meio quilômetro de curvatura. Mais de meio quilômetro de curvatura. Então, para o observador que está aqui, em Mairangi, essa cidade aqui, essa ilha aqui, né, Barrier Island, ficaria meio quilômetro escondida atrás de uma curvatura, abaixo dela, né? Então, Barrier Island ficaria meio quilômetro abaixo do observador aqui, ó, né, que está aqui em Mairangi Bay, certo? Meio quilômetro abaixo do observador, na linha do horizonte, né? Você imagina a linha do horizonte, começa uma descida, uma descida, uma descida, depois de meio quilômetro estaria Barrier Island, né? Então aqui ficaria meio quilômetro de paredão da água obstruindo esses dois pontos, certo? Então, uma filmagem seria impossível aqui, Uma filmagem seria impossível, né, para um observador, para um cinegrafista amador que esteja aqui em Mairangi Bay, seria impossível, tá, ele conseguir filmar a Barrier Island. Não tem como, né? Não tem como se a Terra fosse um globo. Mas como a Terra é plana e o nível da água é nivelado, tem como. Vocês querem ver? Tá aqui. Então está aqui, ó, de Mairangi Bay para Barrier Island. Beleza? Vamos ver o vídeo. Ó, meus amigos, esse vídeo só foi possível ser feito, gravado, porque a Terra, como já sabemos, é plana. Olha só, filmagem incrível, né? É muita distância. Tá? Então, o cara que está usando um filtro, eu acho que esses filtros infra-red, eles quebram um pouco a umidade do ar, a densidade do ar, né? E eles conseguem filmar longas distâncias. Tem um canal aí que o cara faz vídeos, cara, com infra-red, tipo assim, ó, 2, 3 mil quilômetros de distância em voos comerciais, né? Ele grava de dentro do avião. Vocês já devem ter visto por aí, né, pela internet. Então, olha aí, galera. Barrier Island filmado de Mairangi Bay a 80 quilômetros de distância. Aquela ilha lá era para estar meio quilômetro abaixo. Essa ilha ali era para estar meio quilômetro escondida. Era para ter um paredão de água aqui, ó. Era para ela estar afundada na curvatura da Terra, meio quilômetro lá, ó, escondida. Mas por que que não está? Por quê? Porque a Terra não é um globo. Dá vontade aqui de falar alto aqui, cara. A Terra é plana, cara. Dá vontade de falar alto, de gritar aqui, para ver se as pessoas acordam, mas acho que não é por aí. Acho que eu mostrando é melhor, né? Pois é, né? Então, meus amigos, toda honra e glória ao nosso Criador. Divulgue esse vídeo. Lembrando que hoje temos uma live super especial às 9 horas da noite com o nosso querido irmão Gilberto, do canal Terra Plana Reload, o Caminho Estreito. Certo? Então, às 9 horas temos um encontro marcado aqui no canal para uma live super especial. Certo? Então, tenha um dia abençoado e nos encontramos logo mais às 9 da noite. Valeu!